Olá, sejam bem-vindos, amados e queridos Kings, a um novo ciclo de 13 dias, a 12ª onda encantada da semente amarela. Ela traz o poder do florescimento. Essa onda encantada, ela pertence ao castelo azul, oeste do queimar, corte da magia, poder de dar a volta. É importante saber que durante esse período, nós vamos passar por 10 portais de ativação galáctica. Do Kim 146 ao Kim 155. Então, se preparem para receber informações através de sonhos, através da sua intuição, onde também nós podemos sentir uma maior sincronicidade, pois durante esse período, todas as dimensões estão alinhadas, facilitando assim as canalizações. Portanto, fiquem atentos com o que vocês estão sintonizados. E é importante saber que foi na 12ª onda encantada, que é o Kim 144, a semente magnética, que Valum Votan, o Dr. José Arguelles, recebeu a profecia do Telectonon, por meados de 1993 a 94. A tribo da semente amarela amadurece o queimar pelo poder do florescimento, recordada a verdade de Júpiter Galáctico. E agora eu vou falar um pouco sobre alguns dos propósitos desse período, que é focalizar para perceber, manter a harmonia, usando a sabedoria e questionar. Quando nós temos um propósito, um objetivo, o primeiro passo é saber claramente o que é que pretendemos realizar, para quê e por quê. Essa onda, ela traz um período de 13 dias para você iniciar o processo de realização de qualquer coisa. Para traçar as suas metas, elaborar os procedimentos adequados, percebendo o que é que você precisa para acrescentar ou para você excluir nesse período. Fazendo aqueles ajustes e se concentrando em todas as possibilidades para fazer florescer os resultados positivos que você deseja. Também é um bom momento para amadurecer o que foi iniciado antes, mas é importante lembrar, para que isso aconteça, é necessário foco e concentração. Qualquer distração, e você pode pôr tudo a perder. E não se esqueça de ficar atento às sincronicidades, principalmente durante o período de portais galácticos. Mantenha-se conectado com seu eu superior e eleve os seus pensamentos, as suas atitudes, e se abra para os sinais cósmicos que lhe darão a direção certa do que você pretende realizar. Mas procure fazer tudo isso com harmonia, usando a arte, a elegância, como base para todas as atividades que você se propõe. Tudo deve estar em harmonia com as mais elevadas energias cósmicas. Quanto mais você embelezar todas as suas ações, mais harmoniosa será a sua vida. Use a elegância no falar e transmitir as suas ideias, as suas palavras. E onde quer que você vá ou esteja, procure sempre levar a harmonia. Pois agindo assim, todas as pessoas que lhe rodeiam e que são atraídas por você também vão se sentir em harmonia e transmiti-la. Use o poder da influência para fazer as coisas acontecerem, pois é você, e só você, que é capaz de influenciar um acontecimento para ser concretizado ou destruído, porque o pensamento de cada um de vocês é a grande força geradora de qualquer ação. Portanto, use a sua grande sabedoria. Todos nós somos sábios. O desafio é que só nos damos conta da sabedoria no outro e esquecemos de que somos co-criadores com o universo, de que somos responsáveis por tudo que nos acontece, de bom ou de ruim, pois cada um de nós foi dado o uso do livre-arbítrio. Portanto, questione-se sobre o que realmente você quer, captando a possibilidade de criar uma estratégia de ação. E use a sua coragem para fazer o que deve ser feito.
Durante essa onda encantada, o desafio vai estar em estabilizar os seus instintos, equilibrar as suas emoções e estar vigilante. Para a realização do seu objetivo, você deve procurar estabilizar o seu lado instintivo, para que não faça as coisas levado pelo impulso do momento. E aí venha destruir tudo que você começou a construir. Pense nisso. Às vezes, em certos momentos, é melhor recuar, ficar em silêncio e pensar um pouco mais, e aí então focalizar o seu objetivo. E lembre-se que o tempo é mental, assim é você que faz o seu tempo e o seu momento. E compreenda que as coisas só se realizam com a perfeição se de vez em quando você se colocar do lado de fora da ação, ou seja, observe como se fosse uma terceira pessoa para perceber a partir de todos os ângulos a forma que você vai dar o próximo passo. Assim você evita de perder a energia e fica mais fácil de você detectar o que é que está saindo de errado e por que tudo está parado. Então procure também equilibrar o seu lado emocional, purificando suas emoções negativas. Medite durante esse período, porque durante esse período há uma tendência de surgirem sentimentos negativos e um pouco de desânimo pode ocorrer. Então você deve ficar atento. E quando se sentir assim, lembre-se que logo você pode dissipar essa energia para não se tornar mais forte. E é muito, muito importante que você esteja consciente de que estaremos em um período de portais galácticos, onde as energias, tanto positivas quanto negativas, estarão intensificadas. Então, fique atento para não prejudicar a concretização dos seus objetivos, mas que esses objetivos estejam sempre em ressonância com a vontade cósmica e com os ditames divinos, porque, caso contrário, você entrará em um campo muito perigoso. Portanto, vigie os seus sentimentos e as suas atitudes. Fique mais atento, amplie mais as suas buscas, controle mais os seus impulsos e as suas emoções negativas e use de processos de purificação e energização para manter o equilíbrio e a estabilidade. Faça uso de pedras cristais, pois além de serem muito bonitas, principalmente os cristais quartzos límpidos, também servem para proporcionar uma ligação cósmica e telúrica com a divindade que habita em cada um. E pensando em tudo isso, nós devemos tomar algumas ações. Todo objetivo para ser alcançado é necessário ação sobre o que deve ser feito, e essa onda nos convida a desapegar, canalizar o amor e estar receptivo, para que jamais haja sentimentos de incapacidade de realizá-lo, e que esteja aberto à possibilidade de modificar algo ou até mesmo tudo, sempre que for preciso. Então, compreenda que a vida é feita de ciclos e que muitas vezes se desprender de uma ideia fixa, de uma forma de pensamento ou até mesmo de uma situação, vai te trazer mais felicidade, mais leveza. Para dar início a alguma coisa nova, é necessário desapegar do velho. E assim, você evita de bloquear os caminhos para as grandes oportunidades. O apego traz atraso ao caminho evolutivo. Então procure se expressar com mais amorosidade, tolerância e compaixão, se harmonizando com seu coração e sendo gentil com todos os seres. Às vezes, se é até gentil com os seres humanos, porém muitos se esquecem de que também há outros seres que precisam da mesma gentileza, como os animais e as plantas. Todos os seres, independente do seu estado manifesto na tridimensionalidade, merecem respeito e gentileza, pois todos têm uma função muito importante e atenuante no planeta. Então, seja mais amoroso e que seu objetivo também vise o respeito e a lealdade consigo mesmo, porque se você não consegue agir assim para você, então você vai ter dificuldade para com o outro. E durante esse período, esteja receptivo às energias e às mensagens superiores e procure superar o ego. Descubra o seu tempo interno e se deixe fluir buscando fazer tudo aqui e agora. E lembre-se, dentro do seu tempo, para que tudo saia exatamente como você deseja. Esteja sempre presente a cada momento,
atento, vivenciando cada energia e aprendendo com cada passo que você der. E evite se distanciar do agora, pois grandes coisas podem estar acontecendo e você não estará percebendo. E a melhor forma de agir perante as dificuldades e os desafios que ocorrerem é que você possa descobrir que existem alternativas e outras maneiras de cura. Procure evitar de deixar coisas inacabadas porque você encontrou um obstáculo. Ele só está aí porque você deu permissão para estar. Então identifique o que é que está atrapalhando o seu caminho. Conheça como solucionar e a partir de uma análise mais profunda de você mesmo, você consegue aprender uma lição e seguir em frente. O que você decidir, assim será. O que você fala, você decreta. Então comprometa-se em focalizar a sua intenção para dar abertura à realização dos seus objetivos. É importante lembrar que a intenção é uma energia viva. A vida e o viver são uma grande magia. Então, evite desperdiçar essa magia com as limitações do ego. E fique atento para o que vem, se é ilusão ou se é realidade. E acredite mais em você. Faça acontecer e dê o seu grande salto. Lembre-se de que você é um co-criador com o universo. Você tem nas suas mãos a ilusão e a realidade. Então faça a sua escolha e amplie a sua visão de mundo. Tudo que você vê e tudo que lhe dizem pode estar completamente errado ou ser uma grande ilusão imposta ao seu ser que está distraído ou desatento. Há pessoas que preferem se limitar ao seu próprio mundo, visto através dos olhos físicos, e também há pessoas que ousam ver além e se tornarem ilimitados e despertos. E só você sabe o que é melhor para você. Então busque ideias criativas para incrementar os seus objetivos e compartilhe com os outros. Às vezes, uma única palavra dita por alguém. E aí está o que você precisava para levar o seu propósito em frente. Pois como ensina Koan Zen budista, qual é o som de uma única mão batendo palma? Não há som emitido por uma única mão. É preciso duas para fazer soar. Então, crie uma visão mais ampla das coisas e universalize sua mente, compartilhe, crie parcerias e faça uma grande realização. E para dar o seu salto quântico ou seu voo mágico, é preciso ter coragem para realizar nesse período. Então questione-se, relembrando. Você já pensou que tudo que lhe dizem pode estar errado? Pois é, questione-se. Só assim se obtém a verdade e as respostas para solucionar os grandes enigmas da sua vida. As respostas estão dentro do seu coração. Porque essa resposta se encontra apenas dentro de você. E o maior desafio é ter a coragem de criar uma estratégia de ação que esteja além do seu ego. Ele é um grande sabotador, pois foi construído na tridimensionalidade por palavras e ensinamentos padronizados. Você deve usar a sua inteligência para buscar as chaves para o seu crescimento interior e exteriorizá-lo, com o fim de adquirir conhecimento para alcançar os seus objetivos e as suas verdades, vencendo os medos e acreditando em si mesmo. Este é um momento propício para se obter grandes realizações, porque todos os caminhos lhe estão abertos. Então, ouse, seja inteligente, obstinado e use sua sabedoria e inteligência para alcançar o seu propósito durante essa onda encantada da semente amarela. E se prepare para dar o seu salto pela percepção das sincronicidades. Em Lakesh, eu sou outro você. Arro! Gratidão por assistir esse vídeo compartilhado com muito, muito amor por Michelle Vernier. E se você gostou e se esse vídeo te ajudou de alguma forma, curta e compartilhe com as pessoas que você sente no seu coração. Dessa forma, nós ajudamos mais e mais pessoas a despertar para essa nova visão, ampliando
no seu coração. E se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, clique no sininho para receber as notificações e ficar por dentro de todas as novidades que acontecem por aqui. E lembre-se, o seu comentário é muito, muito importante para o desenvolvimento e o crescimento do nosso canal. Desejamos bênçãos, amor e luz para todos vocês e para nossa amada Gaia. Um beijo no seu coração e a gente se vê nos próximos vídeos.